A previsão é que a chuva continue a cair em todo o Vale do Itajaí durante esta segunda-feira. A Defesa Civil de Blumenau informou que a previsão é de que chova cerca de 50 milímetros durante o dia. No Alto Vale, as comportas das três barragens, Taió, Ituporanga e José Boatê, já foram fechadas, pois o nível no rio sobe muito rápido. Em Blumenau, a Defesa Civil está em estado de atenção, pois o nível no rio Itajaí, às 8 horas, era de 4,68 metros. O transbordamento ocorre com 8 metros. Em Taió, o estado já é de alerta, pois o nível do rio chegou a 6,1 metros. Em Rio do Sul, desde o início da manhã, o rio está subindo 30 centímetros por hora.